dia, boa tarde ou boa noite para você que está me assistindo aqui agora. Mais uma vez eu estou aqui no canal e hoje eu vim fazer a receitinha para vocês de brigadeiro de ninho com morango. Gente, é uma receita, ó, deliciosa. Você e seus clientes vão amar esse recheio. Eu já passei o recheio do brigadeiro de ninho. Também já ensinei como tirar água do morango, mas hoje eu vim aqui fazer tudo junto pra você ver, tá bom? Aqui eu tenho duas caixas de leite condensado, duas caixas de creme de leite, o leite ninho, não pode faltar o leite ninho, o nosso brigadeiro de ninho. E tenho aqui os morangos que eu já lavei, já piquei e deixei aqui. Então aqui na minha panela eu vou colocar as duas caixas de creme de leite, juntamente com as duas caixas de leite condensado. Vou estar despejando aqui. Vocês vão amar. Já vou pedindo para vocês, quem ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva no meu canal, Confeitando com Amor com Leila Gonçalves. Dê o seu like aí para mim, ative o sininho para que você venha receber notificações de todas as dicas, receitas e decorações especialmente para vocês. Agora, aqui nós vamos colocar o nosso leite ninho. Vou pegar a colher seca aqui. Aqui nós vamos colocar uma, duas, três, quatro colheres de leite ninho. E vamos colocar também meia colherzinha de margarina, tá bom? Meia colher de margarina. Vamos mexer aqui um pouco. E vamos levar ao fogo, tá bom? Vou mexer aqui um pouco. E vamos levar. Essa receita desse recheio, ele dá para um bolo de 4 quilos, ok? Essa receita é para um bolo de 4 quilos de bolo, até 4,5. Então agora nós vamos levar aqui ao fogo. Sempre mexendo aqui, tá bom? Vamos mexer até dar o ponto. Vou estar mostrando para vocês direitinho o ponto aqui do nosso recheio. Veja só, aqui já está o ponto do nosso brigadeiro de ninho, veja só, veja como está, ó, vou estar desligando e vou despejar aqui na minha vasilha, tá bom? Veja aqui que maravilha de recheio. Então aqui eu já tenho o meu brigadeiro de ninho pronto. Vou esperar ele esfriar, ok? Aqui eu tenho os meus morangos que eu já lavei, já piquei. Muitas pessoas, né, quando vai fazer o seu recheio, ele vaza, a água do morango escorre. Então aqui é a dica para não escorrer. Eu vou aqui estar polvilhando açúcar no meu morango. Vou estar polvilhando açúcar aqui no meu morango. E vou deixar essa água dele escorrer enquanto o meu brigadeiro de ninho esfria, para me poder estar juntando os dois ingredientes.
Então aqui eu vou polvilhar. Açúcar. Então é isso aí, pessoal. Então aqui está o nosso brigadeiro de ninho. Aqui está, né, o nosso morango que eu coloquei na peneirinha, polvilhei açúcar aqui para poder estar escorrendo a água do nosso morango. Enquanto o brigadeiro de ninho ele esfria, a água do morango vai estar escorrendo aqui na peneirinha com um pouquinho de açúcar, tá bom? Então é isso aí. Você que gostou da nossa receitinha e ainda não é inscrito, se inscreva no meu canal. Dê o seu like aí pra mim, tá bom? Ative o sininho pra você receber notificações de todas as receitas, dicas e decorações. Quando esfriar, eu vou estar voltando aqui pra estar mostrando pra você como ficou o recheio, como ele vai ficar junto com o nosso morango, tá ok? Então, beijos e até daqui a pouco. Tchau, tchau! Olá, voltei aqui então com o nosso recheio brigadeiro de ninho, ele já frio, veja aqui como ele está. Que maravilha de recheio, veja a consistência desse recheio para você estar recheando o seu bolo, veja que maravilha de recheio é esse. Aqui eu tenho o meu morango, aqui a água do morango que escorreu e vou estar colocando o meu morango aqui dentro do nosso recheio. Veja que mistura maravilhosa. Veja só, pessoal, que delícia é essa. Veja que maravilha. Então aqui é só misturar e tá recheando o meu bolo. Esse recheio dá para um bolo de 4 quilos, ok? Veja só a maravilha deste recheio. É só misturar e tá recheando o seu bolo. Que delícia. Então é isso aí, pessoal. Você que gostou, se inscreva, dê o seu like aí pra mim, ok? Ative o sininho aí pra você receber notificações de todas as dicas, receitas e decorações. É uma maravilha ter vocês conosco. Beijos, tchau, tchau.